Ok, vamos ocupar essa belezinha. Tira esse negócio aqui. Caixa de Enigma. Obtivemos um fragmento de um antigo e podemos um artefato Dowie. Quando conseguimos desbloquear a peça restante, a relíquia se poderá finalmente ser forjada. Já está encontrada já, meu querido. Só pegar esse daqui agora. Não vou colocar esse aqui agora, não, porque esse aqui eu preciso da construção para me beneficiar disso. Também que tempo de construção é útil, né? Não é assim que se faz, Palermo. Ouro de juramento por construções mais 200% na província. Custo de construção menos 15% para todas as construções da província. Tempo de construção menos 20% para todas as construções da província. Vamos lá. Aí agora eu reconstruo isso aqui para ser mais barato. E eu posso construir aqui agora. Cadê, cadê, cadê? Cifra metalúrgica de Smednir. Eu não sei quem é Smednir, mas beleza. Ouro de juramento gerado 10 por turno para toda a facção. Armadura mais 10 para senhores e heróis incorporados. Bônus para a produção de recursos comerciáveis. Mais 100% para toda a facção. É isso que vamos. Vambora. The formulas of Smednir are finally revealed to us. Ok. Sem dúvida, as técnicas de fundição de Smednir fizeram dos Dowies metalúrgicos mais renomados do mundo. Contudo, muitas das fórmulas mais importantes de Smednir desapareceram durante os levantes das dinastias enânicas, provavelmente roubadas por figuras incapazes de utilizá-las. Sem os conhecimentos de Smednir, os Dowies jamais chegarão ao ápice das glórias. Tá feito. Quem vem lá? Alan Master, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Doomgrong! Ok. Sentinela do Sul não tem nenhuma cidade que eu preciso, pelo que eu tô vendo, né? Aqui eu não preciso de nenhuma dessas duas também. Eu preciso dessa daqui. Aparentemente. Na verdade, aquela ali não, essa daqui, Colosso Dourado. Que tem aqui o pingente do herói. E como aconteceu outra vez, provavelmente eu vi um exército de Skaven me caçar, né? Que foi o que aconteceu quando eu fiz um artefato. Summon me if you Que seja então, né? Já que eles ignoram a cidade, eles vão direto pro Vengeful Potória, que eu não Rune Lord. sei se é assim que era pra ser mesmo, mas tá funcionando assim. Eu não acho ruim não, porque o exército que pega a cidade tem o Pyro que tá vindo atacar a gente. Iron sits a Tira esse clan and Gueira não aqui. hold. Incorpora aqui o Alcaide. Hone your skills, Dowie. What's up? Feito. Tem duas das seguintes unidades: Matador de Gigantes, Matador de Espinhas de Dragão, Matador no Exército do Senhor Torek. Os patrulheiros estão no encalço do monstro. Um lagarto ancião de proporções gigantescas move-se entre as árvores. A bexiga inflada da criatura dará um excepcional fole, enquanto as runas inscritas com seu sangue antediluviano proporcionarão vigor extra ao ferro do Kladbrakak. Embora a criatura represente inegável ameaça, a sorte sorri para a expedição. Um grupo de matadores caça nas proximidades em contato frequente com o exército principal. Caso Torek conquiste o apoio deles, a perseguição pode realmente começar. Ok. Tá, aí eu fiz. Vence a seguinte batalha com o exército de Torek Front Ferro. A expedição de Torek avança ávida pela selva em busca da besta monstruosa conhecida como o Grande. Foi isso que ela disse. Quando a caçada parece estar chegando ao fim e o triunfo inevitável encontra-se logo ao alcance, algo agita-se na selva. Abafado pelas árvores, o eco de uma marcha distante e inconfundível cresce a cada passo. Império, velho? Império? Always Sai the da minha best. campanha, Império. Meu Deus, mano. Rune Lord. Até aqui os caras querem me pegar, velho. Let us begin. Vamos ver o contexto na Mordor batalha lá, né, and gente? Eu não sei. Morkin. E aí, é o Morte, beleza? Cara, o Discord notificou, eu acho. Notificou, não? Notificou, o Discord notificou. Se a notificação da Twitch falha, o Discord costuma não falhar. Arcane wisdom. Até vou dar um turno de reposição ali de eu zarpar ainda. Unbending. E eu tô pensando seriamente em tirar o José por enquanto pra pegar o Gotha e o Armed and Félix. ready. Pra deixar eles level alto. Depois a gente recruta um José, velho. Porque eu não apaguei os nomes. Mas, é, se bem que é rapidinho de trazer eles pra cá, né? Demora acho que uns dois turnos, na verdade. É o tempo de eu lidar com os Skavens.
Então, Gota que o Félix. Ah, mas aqui só aparece um mesmo. Na batalha aparece dois. Godric e Félix. Só pra ficar escrito ali bonitinho. Godric e Félix como eles deveriam ser aqui, ó. Com árvore de habilidade. Porque, pelo amor, né, velho? Se eu tô jogando de anão, é óbvio que eu quero jogar com o Godric, cara. Pode melhorar esse ouro aqui. É verdade, dá pra colocar runa nele, né? Dá. Deixa eu ver o que eu vou colocar aqui. Quer dizer, eu não sei se dá, né? Tá bloqueado ali, parece. Não sei se dá. Vamos ver. Ataque de fogo seria muito bom pra eles, dano em área, embora eles já tenham dano em área. Frenesi acho que eles já tem também, por causa do... Ah, não tem não. Frenesi seria uma boa então. Se bem que eles vão estar no exército, eles vão ter frenesi de qualquer jeito. Velocidade... Velocidade é bom. Porque eles vão correr pra caralho. Mais vida... Mais vida, mais vida. Já que são duas entidades, né? Aí eu vou pegar aqui... Exige reduzir a velocidade de defesa corpo a corpo. Que é a runa do impacto. E pra finalizar, o que vai deixar eles rapidinho correndo? Esse daqui. Runa mestre da passagem. O portador dessa runa se tornará uma muralha de aço impenetrável, sem se abalar diante dos ferimentos. Com essa runa incrustada na armadura do guerreiro, ninguém poderá fazer frente ao impacto fulminante da investida dele. Aí veio três dessa. Essa runa abre caminho com facilidade, seja em meio à vegetação densa ou em terreno acidentado. Velocidade mais 25%. Não deixa aqui para ele, gente. Por enquanto, não. Ok, o plano falhou. Mas tudo certo. Ele vai ficar forte de qualquer jeito. It is time. Master. É o que você acha melhor crescimento aí, vai. É o jeito. Tried and tested. Eu podia buffar aqui o resto dos mineradores com armadura, né? Já que eles são praticamente minha linha de frente. Vou buffar eles tudo com armadura. Esse aqui não dá pra buffar com armadura, mas eu posso colocar regeneração pra ele e armadura. Então, a runa de ferro, vamos lá. Vai ter multiplayer da DLC Zona? Vocês querem fazer multiplayer no dia? É aquilo que eu falei nas outras, né, velho? Tipo, das pessoas que jogam Warhammer aqui online, cara. É sempre as mesmas, não vai variar nunca, tá ligado? E às vezes aí, se faltar um, já não dá pra fechar o time. Que são quatro, né? Aí que complica. Ah, apareceu o cara aqui. Nossa, apareceu do meu lado, agora dois, velho. Ih, não gostei disso não, hein? É assim que vai ser então? Igual o Vórtice? Não gostei não. Vou ter que ficar brigando com cada artefato que eu faço, a quantidade de artefatos que eu fiz, vezes o Wizard Skaven? Não gostei não, velho. Nossa. Não gostei nem um pouco, velho. Aqui eu perco o matador. Eu vou lutar, né? Puta que velho. É chato pra caralho vocês, hein? Vamos lutar essa porra. Tá, cadê o morrinho bacana que eu vi aqui? Esse daqui, ó. Teoricamente, se a gente ficar aqui, estamos de boa. E quase temos alcance deles. Eles vão querer vir pra cima, provavelmente. Como é que eu vou cercar o relâmpago dimensional? É a questão. O relâmpago dimensional vai me arrebentar, velho. Vocês podem ficar aqui. Aqui tem um ângulo de tiro bom pra você acertar eles. Vocês aqui atrás. Tórica aqui na frente pra proteger a galera.
Meus matadores, eu vou ter que esperar vir os esfoladores pra vocês irem atrás deles, aí a roda da morte. Por enquanto vocês são meio inúteis. Tava ciente que eu ia brigar com o rato aqui, não esperava que ia vir uma invasão de orcos aqui, né? Haxo Iron, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Oh, falei follow, por que eu falei pelo follow? Pela rage. Esquece, esquece. Corta, tomada 2. Tá, os ogros eu vou ter que esperar eles vacilarem um pouquinho pra pegar a artilharia deles, velho. A que tá mais posse é a que tá na direita. Só que até eu chegar lá. Até eu chegar lá já me pegaram. Vamos tentar esconder eles aqui, velho. Eles são um monstro grande, não vai dar pra esconder eles ali, velho. Vou tentar, vou tentar. Tei. Oh fuck! Tem, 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 tem! Errou tudo, boa. Mournfang Cavalry! Rápido, ogro, eu sei que vocês são muito grandes, mas se esconde no mato aí, velho. Por enquanto é briga de artilharia. Acho melhor focar em outra coisa. A infantaria deles é meio bosta na real, né? É morrer tranquilo essa infantaria aí. Tem nenhuma praga tempestuosa. Pega o guerreiro de mosquete deles aqui e lança chamas. É, não vai dar pra pegar esse aqui mesmo não. Vamos com os ogros aqui pegar eles. Super stealth, galera, vamos lá. Ninguém tá vendo os caras gigantes no mato aqui. Thoric Ironbrow! On our way! Mournfang Cavalry! Charge! Eu sei que vocês não são rápidos, mas charge! We losing! Vem tomar bala, vem! Vem aí, mas eu também. Eita, desculpa, eu tirei a parada que não era pra tirar. Atenção, matadores gigantes! Roda da morte na direita. Burn, baby, burn. Explosivo pra todo mundo. Então vamos pegar aquele outro canhão de lâmpada deles ali, ó. Thoric Ironbrow. Tá, pega aqui a roda da morte. Ele tá arriscado ali, mas. Eita, é o morteiro que tá aqui enchendo o saco, né? Precisamos pegar esse morteiro aqui, gente. Mudança de planos. Você pode seguir ali, ó. Ela pode vencer lá no final, velho. Mas eu preciso de alguém que pegue esse morteiro aqui. Inclusive, acho que a catapulta pode pegar isso pra mim, velho. Vou ter que voltar. Opa, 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 opa. Você acha que eu não tô vencendo na volta aqui, amiguinho? Não tava mesmo não, mas agora eu tô. Como é que meu quebra-fio tá apanhando tanto, velho? Nossa, arregaçaram meus ogros ali, velho. F. Dois relâmpagos atirando, não deu pra atacar não. Slayers! Thoric Ironbrow! Quick about it! Vengeance!
É, F ali. Nossa, também foi 4 batalhadoras atirando no, nos outros. Não tinha nem o que fazer, tadinhos. Eu espero que a gente consiga fugir. Boa, explodiu aí o negócio deles. Segura de novo a cartilharia. E atira no bonde aqui, ó. Sai daí, sai daí, sai, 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 tem muita gente. Aqui vocês também já mataram, pode voltar. Vem você pra cá, meu querido. Você vê que a linha de frente ele dá uma voltada, né? Fica aí então. Pode voltar aqui, volta pra cá. Acho que meu ogro vai morrer, gente. Não! Sai daí, ogro! Saia não, ogro! Sempre que eu tô preocupado, é mercenário, foda-se. Eles são tão bonitinhos. Pega os caras de lança-chamas ali, ó. O catapulta. Vou tá com modo guarda por isso. Foge, malandro. Foge. Foge. Corra por sua vida. Corra, não, não, ogro. Corra. O bichinho lento que vocês montem. Meu Deus, velho. Tá, esquece que fugiu. É, isso é uma coisa que eu fui lá falar também no servidor do Discord lá da galera. Eu falei, então, eu tava esperando mais que o Torek batesse mais nessa runa aí pra fazer raio cair pra todo lado, né, velho? Mas. Não que seja ruim, mas eu esperava mais raios. Corre, corre, corre. Não volta. Tem muito projeto lá pra você lidar, velho. Tá acertar ali o relâmpago dimensional? Tá tirando a gente? Esse comédia aqui, velho. Vamos lá, comédia. Posso te dar alguma coisa? Corre, malandro. Corre. Ou morre. O que você achar melhor? Eu tô fazendo um exército bastante de minerador, porque cara que é azul é. O foco é bastante minerador, eu acho. A facção. É um clã bem minerador. Ah, tem aqui mosquete aqui também. Tem um morteiro ainda vindo aqui. Vamos fazer o seguinte, vocês, vem pra cá, vem pra cá. Aquelas metralhadoras vão ter que chegar aqui perto, velho. Vou fazer uma coisa. Torek que vai louco pra cima, loucaço, loucaço. Cadê a runa de velocidade? Corre, galera. Você é louco, não, com 84 de velocidade. Pega o Seninha, velho. Vai, Seninha! Acabou. É, quero ver falar isso aí agora, rápido para um anão. Só vai na ratatadora, velho, porque se ela encostar em qualquer infantaria minha,
Vai matar todo mundo. Que é muito a ratatacadora. Wrath and ruin. Obey me. Slayers. Estão chegando. Muita dificuldade, estão chegando. Será que deu pra botar eles pra correr? Show. Azedou pro lado de vocês, hein? Agora corre, mano. Agora corre que os rápidos para um anão tá indo atrás, velho. Pega esse daqui, o outro lá já tá muito longe. Ó, essa cratera aqui não é culpa minha, hein? E eu não me responsabilizo. Cadê ele tirar a velocidade? Essa. Aí aumenta a nossa velocidade. E pega. Pega. Acelerar aqui enquanto o povo persegue. Que eles conseguirem. Quantos tem aqui? 12? É, vai nesse aqui então. Tá mais perto. Acho que não vai passar mais ninguém, mesmo com matadores. Já que meus jogos estão de férias. É. Vitória heróica aí, que bonito, bonito. Tá, aqui vamos colocar tesouro? Não, não tô precisando de tesouro. Mas também não tô precisando disso aqui. Eu vou pegar só por causa do ouro de juramento. Your end is nigh! Your end is nigh! Os caras vão recuar pro outro lado do mundo, ó. Tá vendo? Pra atacar eles no canto da ilha. Morreu, beleza. Não há mais nenhuma dúvida. Os infames Wizards estão cobiçando os artefatos da Oi para seus planos sujos e perfídias. Eles atacam no momento em que a relíquia é restaurada com o objetivo de roubar o prêmio arduamente conquistado por Torek. Porém, essas ratazanas traiçoeiras jamais conseguirão o que querem. Eu espero que não, mano. Eu espero que não, Torek. E se elas conseguirem, eu vou ficar bem triste. Esses quem quer se meter em tudo também, né? Vamos botar esse aqui, Mestre de Runas. Na Bigorna da Perdição são forjadas as lendárias armas rúnicas. Chance de erro de magia base, menos 15%. Reativação compartilhada, menos 15% para toda magia de runa mestre. E aqui a gente coloca imortalidade pro nosso ferreiro rúnico. Inclusive esse ferreiro rúnico não tem nome ainda, velho. Vocês mandaram nome só para... acho que Senhor de Exército, né? Deixa eu ver aqui a fila de recompensas. Tá sem nome desde o começo da campanha esse aqui. Nossa, essa fila de pedido tá tão cheia, meu Deus. Eu nunca pago isso. Lost glories reclaim. Aqui eu vou colocar a guarnição. Antes de colocar o ouro, né? Mais importante. Aí eu coloco isso daqui. Cadê? Pedindo um herói. Esse aqui ainda é da campanha do... esse aqui eu já coloquei. A José eu vou deixar, Tyrion eu coloquei, Cabeça de Pedra eu coloquei, Maciota. Vamos colocar Maciota então no Ferreiro Único. Mesmo tendo que falar o bom de todo. Pronto. Ready? Ready? My quest is done. Agora eu não sei qual voz que eu acho mais anão, a do Gotrek ou a do Torek. As duas são muito boas, velho.
todas as vozes de anão é foda esse jogo, né? Cara, que dublagem maravilhosa. Né? Let us begin. 140, não dá pra fazer nenhum item verdinho lá do set, né? Do ferro chefe. É 200. Mesmo porque eu nem tenho recurso ainda. Consegui fazer o matador de troll, mas eu ainda não tenho herói matador porque o mod de herói matador não funciona. É triste. Mas só vamos passar então, acho que esses skaves vai querer se matar aqui depois. Provavelmente vou ter que lutar porque senão meu mercenário vai morrer. Aí depois que eu repor meu exército, eu faço a batalha do martelo e suave. Mas tem bastante potencial de mod essa DLC, como toda DLC que lança, né? Ou atualização, sempre tem potencial de mods incrível. É, se eu resolver automático isso aqui, aparentemente não morre ninguém, uau. Tô surpreso. Tô realmente surpreso que não morre ninguém, eu jurava que ia levar meu ogro embora ali. Nossa, não morreu ninguém, velho. Tá, agora eu vou pegar ouro de juramento de novo. Beleza, guarda dos resmungões, barbalonga de arma grande. Todos os anões resmungam, todos os barbalongas rosnam. Mas nenhum briga e reclama como esses velhotes corajosos. Vamos colocar pra você agora. Resistência a ataques à distância é interessante, pra você tancar as flechas, que você é um alvo grande agora. A coragem infindível do deus guerreiro destinada a reforçar as reservas dos próprios Dawi. E pra você a gente coloca Mundo da Negação, maciota. Se eu ir em marcha. Acho que dá pra colocar o Goto aqui no exército já. Deixa eu ver. Brabo. Vamos em direção a Kalida agora. Mia Kalida, pagará caro. Por não sei o que ainda, mas vai pagar caro. Amaran Anvil. Põe esse aqui pra ver que a gente construiu muralha. A renda tá subindo, vambora. Uma lua de renda. Tem nada pra ser construído. Dá até pra começar a montar um segundo exército já, velho. No caso, pra recrutar tem que ser nessa cidade do lado aqui, então vamos vir pra cá. Recrutar suas unidades aí. Você me ajudar a pegar esse artefato mais rápido, velho. Dá pra ficar com um exército pra sempre, né? Oxiotio já tá com um negócio de crescimento aqui, mas ainda tá demoradinho, hein? É, beleza. If you want something done right. Aí no próximo jogo eu vou fazer a batalha do martelo. Agora que o Gotek tá no exército. É, tem dois modos de uma esfera que eu uso de unidade nova. É, as únicas unidades que não tem aqui na DLC é aquela dedicada a cada deus, né? Que é os Tzentigor, Kornigor, Pestigor e aquele meio que um dragão da floresta que é o Preyton. O resto já tá tudo aí no jogo. Eu tinha do Jarmer's Light, eu tinha o do Gorgon já no jogo. Então esses aí eu vou ter que tirar tudo da coletânea já. O que é muito bom, eu acho ótimo quando o mod fica oficial, né? Mercado de ferramentas. Quando o Dawi precisa de um martelo decente ou machado, o mercado de ferramentas é o lugar para comprá-lo. Renda gerada por fábrica de ferramentas, mais 5%. Beleza. Tried and tested. Agora, meu querido Torek Ferrocelha, vamos lá pegar seu martelinho, né, velho? Tá, aparentemente a gente vai brigar com um monte de dinossauro. E quando eu digo um monte, é um monte de dinossauro. E o Império. De reforço, não sei bem porquê, mas vamos tentar entender isso aí, velho. Batalha difícil, inclusive, hein? O texto aparece embaixo de batalha de busca. Pelo menos até onde eu sei, né? To arms, fellow Dawi! This insolent loud. Mas eu nem comecei a andar, velho, tô com magia.
blinded by youth and ignorance. Your worthless new technology spit in the face of the ancestors, Yorick. Clearly, the trouser legs ritual you suffered all those years ago did not put you in your place. Now I must be the one to do so. The beast is ours. No man, creature, or dowie will stand in our way. To glory, Haskells. Let's Haskells? Play one more victory for the old ways. Eu nunca vi essa palavra nesse jogo. Haskells, velho. Hurry! Thoric Ironbrow! Mano, calma, calma, eu fiquei confuso agora. Calma, eu fiquei confuso. Gente, calma lá, eu tô inimigo. Eu sou inimigo do Império. Aí eu tenho que caçar dinossauro e eu tenho dinossauro de aliado? Eu tô confuso, velho. O quê? Tá certo isso? Eu não entendi nada, mano. Kazook! Mournfang Cavalry! Fight! Down! Bom, esses caras aqui tem que ser arqueiro pra pegar, velho. Senão não adianta fazer nada. Não vou gastar matador com esses caras aqui, né? Tendo que brigar com um monte de dinossauro na frente. Eu vou é jogar explosivo na cara deles. Os matadores vêm para nos acudir. Lutem, Dawi, para a vitória. Aí sim. Moving out! Vou ter que férias vir pra cá, meu filho ruim também vir pra cá. Olha o homem aqui, olha o homem aqui. Hurra! Cadê os gritos do voo? O grito do voo é muito bom. Master of Runecraft! Miners! Wrath and Ruin! Uma coisa explodindo aqui, não sei o que é, velho. Bom, deixa eu ir lá mandar os matadores matar, né? Os dinossauros lá. Só vai, amigão. Só vai e seja feliz. Vou até perguntar depois se é assim mesmo a batalha, porque fiquei confuso. Vai lá ajudar também, Thorek, que eu preciso de você. Esse projeto aqui principalmente. Say no more. Buformadura, buformadura. Agora meta corpo a corpo todo mundo. Aqui não dá, tá em cooldown. Tá de boa, ele tá cercado de matador, velho. Só vamos pra cima. Jorek teve o que merecia. Rapaz, o Jorek sumiu na batalha já faz um tempo. Não, o Oxiot não tem montaria não, velho. Os únicos que montam em cima de espinossauros são os oráculos dos calangos. E ele não é um oráculo. Derrubem o maioral. Quem é o maioral? Ah, é você, o maioral? Eu sabe que o maioral é o lobo da DC, mas tudo bem. E
E Tórico precisa sobreviver. Essa é a parte fácil. Atenção, Dao, e a fera está faminta. Eu aí, não jantei ainda. Matou o Carnossauro, velho. A pista enjaulada com ódio tá com ódio, velho. Detalhe por tanto de vida que ela tem ainda, velho. Tá um tequinho de vida e tá 2000. A fera foi derrotada. Finalizamos o trabalho, rapazes. É, eu acho que esse trabalho era pra ser um pouco mais difícil aqui. Esse segundo exército de lagarto aqui, não sei não, hein. Vou pegar o juramento de novo. Beleza. A energia rúnica do pujante martelo de Thorax se intensifica e crepita até irromper em um poderoso raio que estremece a terra. Agora sim estamos falando, amigo. Agora sim acho que estamos falando de raios. Vambora. Possibilidade de ataques despedaçadores, habilidade passiva, frenesi. Eu tenho frenesi triplicado já, cara. Tem tanto frenesi que eu ganho. Põe essa runa da ruptura. Gota que Félix, vamos colocar pra vocês. O Slayer primeiro. Um anão que comete algum crime imperdoável contra seu povo pode se tornar um matador. Jurando caçar um inimigo horrível do mundo de Warhammer. E com esse feito, tentar apaziguar o pecado com uma morte gloriosa do que ele cometeu de crime. Aí vai aumentar a ação, atacar unidades e causar mais 5% de dano. Bônus contra infantaria mais 20, ataque corpo a corpo mais 12, força da arma mais 5%. Beleza. Thoric Ironbrow! Thoric Ironbrow! Quem tá atacando você, velho? O Terra Ruim está em guerra com você. Olha só que coisa, hein? Olha só que bacana. Come on! Olha que bacana. Ilhas vulcânicas. Porto melhorado para aumentar a renda. Obsidiana para recurso para fazer coisa. E guarnição melhorada. Summon me if you dare. Tyrion, vamos montar seu exército aí, amiguinho. Temos barba longa disponível. Você vai usar barba longas, obviamente. Temos matadores também, obviamente vou querer usar. Começa com dois desses. Vamos ficar com quatro matadores desses. Inclusive, eu tava lembrando aqui. Ah, não, esquece. Tava achando que os matadores piratas aparecem em Porto, mas não. Acho que é só o problema da facção mesmo. É de boa. Inclusive, não sei se vocês repararam, né? Aquele mod que eu falei pra vocês de tentar mudar um pouco a cultura do povoado que você ocupa, né? Pra ficar mais bonitinho visualmente na campanha. Esse tá funcionando normal. Então, eu tô pegando o povoado dos lagartos aqui, ó. Aí fica aparecendo os totens anões em volta porque eu peguei ele. Então, esse aqui não é do patch, não. Esse aqui é mod, tá, gente? Bem bonitinho. Inclusive aquele exército do Skye que fugiu aqui. Ele tá ali ainda, né? Eu acho que não matei todos. Ah, matei sim. Porque ele veio atrás de mim depois, verdade. Esquece a memória falhando. Tá aqui, tô com 300 negócios pra gastar, velho. 300 negocinhos. O que eu posso fazer? Bom, o set do Matador de Dragões pro Goto que ia ser maravilhoso, mas eu preciso dos recursos. Eu não tenho nenhuma parte ainda, eu acho. Eu preciso de sal, mármore não tenho. Ferro-chefe também não. Matador de Dragões, não. E o do Matador de Troll? Esse dá pra fazer. Bons contra grandes aqui, ó. Aí aqui é o do Matador de Troll, não tem a tinta. Matador de Troll, dá pra fazer o amuleto, vamos fazer.
Vou deixar esse aqui pro Golden com o Félix por enquanto. E matador de trolls, manoplas, vamos lá. Lembrando que esses itens já existiam no jogo, tá, gente? Essa forja aqui. Nenhuma surpresa. Machado digno de um matador grandioso, feito para abrir carne de trolls mais resistentes. Acessório dos matadores que evoca toda a fúria, ódio e sofrimento deles. Velocidade mais 10%, bônus de investida e causa medo. Manoplas do matador de troll. Imensas manoplas feitas de ferro imbuídas com runas de agilidade. Elas são ótimas para bates rápidos, do jeito que os matadores gostam. E aí, agora a gente vem aqui. Machado, amuleto, manopla. Perfeito. By Grumney. By Grumney. Devia aumentar um pouco mais o crescimento, que agora que tá de boa já de dinheiro. Vou tirar esse daqui, colocar crescimento de novo. Acelerar essa província aqui pra pegar level alto logo, que eu preciso pegar a unidade mais level alto pro jogo, né, velho? Tanto frenesi que os malucos viram Ultra Mega Plaster Berserker. É bem por aí, velho. Acordo comercial. Você já tem o recurso que eu preciso, amigo. Então, se você não vai adicionar nada, fique quieto. Tá tirando, hein? Mas aqui tem mármore. Mármore é preciso. Tá, já tá recrutando barba longa ali. Eu preciso de projéteis. Deixa eu pegar balestreiro de arma grande, porque aí depois eu passo pro outro exército e pego os estrondeiros dele. Vem. Vem até aqui em marcha, a gente pula pro outro lado depois. Rebelião iminente aonde? No altar de Grunni. Vamos lá dar um oi para Deus nos defender. Melhor obsidiana aqui. E aqui o crescimento que eu falei, né? Fora isso, tem mais nada para melhorar. Já estou recrutando o que dá para recrutar. Good honest rock. Qual que é o que eu preciso que falta mesmo? Armadura, né? Armadura. Armadura, eu preciso de qual recurso? Tinta. Tinta eu só tinha visto lá no despertar. Eu acho que aqui embaixo não tem. Se não me engano, dá pra você clicar pra ver onde tem o recurso aqui. Cadê? É, o despertar é o que tá mais perto. Ok, né, velho? Paciência. Vou guardar aí. Make it. Eu não preciso de artigo élfico, meu querido. O que eu quero com artigo élfico? Eu sou um anão, cara. What brings you to the halls of my ancestor? A galera tá em choque aqui, velho. Brings you to the halls of my. A província dela só não é muito boa pra mim, né? Mas. Aqui é o dos imigrantes. Vamos pegar a migração, vamos pegar esse crescimento aí. Agora eu preciso. If you want something done right, Agora a gente vai pular pra cá. moving out. Ah, não, tem arma aí. Se você pegar essa cidade aí, a gente vai ter uma treta, velho. Se você pegar essa cidade aí, a gente vai ter No uma honest treta work aqui. Você não without vai gostar sweat. muito. Já tô avisando, velho. Não toca nessa cidade aí, cara. Se você tocar, a gente vai ter sérios problemas. Tá de artilharia, velho. Sweltering. Aqui no próximo turno dá pra colocar level 3 a cidade, aí eu vou colocar aqui ó, a oficina de cerco. Pelo menos o canhão dá pra liberar e ferronete. Rebelião Skaven. A Rebelião Skaven tá de boa. Sem problema. Rune Lord of Garakazul.
Só confirmando se eu não tô com um pacto de não agressão com ela aqui. Pra não dar ruim, né? Vengeful Rune Lord. Sim, o lança-setas ele também tá aqui na opção de cerco. Assim que eu construir ela ali, eu vou fazer. Só que eu preciso deixar a cidade level 3. Boa, só pilhou. Isso aí, garoto. Você pode pilhar à vontade. O importante é você pilhar e não achar o que eu tô procurando lá, porque só eu sei onde tá. Aquele negócio que você perdeu, tá ligado? Aí você vai perguntar pra sua mãe onde tá. Ela fala, se eu for aí achar, é o Thor aqui. Ele vem aqui e acha. Fight for your old. Vamos ocupar. This'll do for starters. Engenheiro de combate, usando esse destaque com escavar. Ah, esquerda ali, na verdade. Pingente do herói obtido. Boa. Always. Isso acho que libera outro item pra gente fazer. Guarda da Bigorna veterano. Sempre leal e vigilante, o guarda da Bigorna acompanhará a Bigorna da Perdição onde quer que ela vá. Ainda bem, né? Aí vamos colocar agora. Runa de ferro e fogo, que é a de armadura. E aqui vamos começar bufando suas habilidades de combate. Vou ter que... Mestre das Lâminas. Tem um pacto com sua lâmina, ela é uma extensão de seu corpo e mente. A dupla. Tornando a dupla um inimigo mortífero. Os caras estão até corpo a corpo altíssimo já. Tá, eu poderia mandar você pra ganhar XP aqui pra baixo. Só que os caras já praticamente pegaram todas as ilhas da Kalida, né? Não sei nem onde ela tá ainda. Não tem mais nenhum exército. Cidade, quer dizer. Não tem a ruim, eu não tô precisando de nada que você tem aí, né? Só pra confirmar de novo. Aparentemente não. Eu acho que liberou, faltava só uma parte. Ah não, tô com uma de parte de cada aqui. Preciso da corrente da vinculação. Que aparentemente tá com os elfos negros que ficam aqui nessa região. Se o Teclas não tá em guerra com ele, né? Tá em guerra com ele. Então pode ser que o Teclas pegue antes de mim. Aí eu preciso da cidade aqui que tá com os amigos do Nakai. E é aparentemente amigo do Teclas que tá em comércio. Mas Nakai, sinto muito. Prioridades, amigo. Oxiot vai pro level 3. Tried and tested. Foda que aqui eu precisava das outras cidades também. Pra ficar com a província inteira, né? Mas tava só essa cidade que tem recurso, então eu vou manter ela. Paciência. Mina das Caveiras Barbadas também posso colocar level 3 pra dizer uma atenção. Ou eu guardo dinheiro. Deixa eu guardar. Ai. Pega esse guerreiro do Paz do Fogo do Dragão aqui só pra preencher esse último espaço que tá aí. If you want something done right, deixa eu ver o que eu consigo fazer pro Tyrion meio homem. Que set que dá pra fazer pra você, amiguinho? Dos verdes. Veterano. Veterano é interessante. Veterano seria o Barba Ferro, né? Eu acho. É, porque é o outro é velha guarda. Resistência a fogo. Prospector. Ataque de magia. Ok. Força de projétil. É, esse aqui não ajuda muito. Esse aqui é mais pra inventor, na verdade, o dinheiro. Qual mais tem aí? Barba Ferro. Barba Ferro, força da arma, defesa corpo a corpo. Armadura. Resistência a fogo. Anel do Barba Ferro. Que aumenta a fraqueza contra fogo, ok. E armadura com abraçadeira que dá velocidade e resistência física. Ah, isso é bom. Vamos fazer o Barba Ferro pra ele. Aí, armadura. Ué. Esse aqui veio pra cima. Agora acabou o item. Machado de um quebra-ferro veterano. Costuma vir com runas de fúria flamejante. Uma cobiçada armadura de Gromnil que foi forjada pelos mestres ferreiros únicos e vale uma fortuna. Será que vale? Aqui o exército aqui dela. Tava com o guarda da tumba já.
My anger burns bright. My anger burns bright. Pode melhorar a obsidiana aqui. To war. Aí daqui 4 turnos, construir a parada ali de artilharia. Provavelmente recrute com alguém e traga até aqui, porque se até voltar tudo isso aqui vai demorar. Ih, rapaz, parece que tava esperando não, hein? Vou ter que defender. Deixa que você alcançar aqui. Vamos lá defender rapidinho do Rei Howard aí. Vamos pegar o máximo de alcance possível aqui, né? Pra aproveitar essa artilharia, já que eles não tem nada disso. Que vai ferrar o chabit deles quando vier, né? Mas tem bastante flecha aqui, bastante dano perfurante, tem tanque pra caramba. Os barbalongas aqui. Que barbalonga é difícil de quebrar, velho. Come together, lads. Ah, sério, velho? É sério, é uma pegadinha isso aí, né? Os caras desapareceram. Deve ser um canal bom, certeza, velho. Vou atirar no vento assim, ó. Fica vendo o contador de morte aumentar. Ah, mirei muito pra trás. Agora vai, hein? Não foi nada. Certo aquela guarda-tumba de alabarda ali. Essas unidades paradas de sumir ia ser muito bom, né? Depois de perder a cidade, tô com o full stack do lado, tá? De boa. Já que a minha catapulta tá meio vesga, é possível. Exatamente, Valar e abençoe nossa mira, por favor. Precisamos de uma mira abençoada aqui, velho. Vacilão aqui, vocês vêm aqui dar a volta. Pega aqueles guerreiros de Nekar ali atrás, ó. Queen Helga. Train them! Dwarf warriors! Got! Minus! Eles nem recaram a alface pra flecha, não tem escudo, não tem nada. Dwarf warriors! Tá, já matou esse aí, vem pra cá agora. Você vem pra cá pra gente pegar esse guarda-tumba daqui no meio. Qualquer momento vem os chabits aí. Nothing can stop us from the Karas Anchor. The ancestors were.
Watch! Zombies! They are in the grave, Book of Grudge! Tem uma coisa que não vai botar meus barbalongos pra correr, é um bando de esqueleto. Lá vem a Chabit, hein? Ativou mais um nível. Cadê? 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 Desistiu? De invocar? Eu falta um nível ainda. Ah, tá vendo aqui, ó. Where is Queen Helga? This isn't the Grudge of Drong. Some daqui, meu. Super efetivo, some daqui. Super efetivo, some daqui. Não. Vamos pegar aqui ouro, juramento, eu tô fazendo 7, né? Preciso de ouro de juramento. Agora acho que a Kaida morreu. Exatamente. Guilda de fabricantes. Os respeitáveis fabricantes são uma guilda jovem, porém poderosa, pois qualquer DAO que pratica um ofício precisa de ferramentas. Renda gerada por fábrica de ferramenta mais 10%. Tá, vem vindo pra cá agora. Vamos subindo também, vai precisar de ajuda lá com certeza. Aqui eu vou colocar aquecimento, que como eu só tô com uma cidadezinha solta, tem que melhorar logo com a muralha ali, velho. Antes de pegar o recurso que eu preciso. Pede aqui de crescimento, inclusive, essa pesquisa. Quem tá atacando você? Itza! Ih, rapaz, é do seu lado, hein? Talvez pro meu também, que eu sou amigo de você e... Good, honest rock. Você tem guerra com Itza, né? Time for a reckoning. Eu paro que lá vem os ratos aí, amigão. Espero que não precise lutar, porque saco, né? Acho que eu vou liberar os patrulheiros aqui. Vigia do patrulheiro. A vigia do patrulheiro é decente essa região aqui. Vamos fazer. For the wisdom of Valeia. For the wisdom of Valeia. Acho que o Gron já tá até morto nessa campanha aqui, velho. Faz tempo que eu não vejo o símbolo dele ali em cima. É, não vi esse mudou aí não. Isso aqui não, esquece. Você alcança ali para cercar a cidade, hein? Vou colocar ataque corpo a corpo de novo, estamos quase chegando em 100. Acho que não tem muralha aqui, Rolotal, né? Nem mostrar que tem muralha do Nakai. My axe thirsts for war. Nakai, sem ressentimentos, hein, amigão? Sem ressentimentos, mas é necessário, cara. Pior que tem muralha, né? Só trazer o Toric aqui perto pra ele botar medo nos caras. Zen, qual a facção mais forte agora do mapa do 2? Cara. É o que eu sempre falo, né, velho? Não existe, nossa, essa facção é a mais forte da história da humanidade, ninguém derrota ela. Cada uma tem sua força. Ainda mais na mão do jogador, né? Colar de penas, uma corrente com plumas de muitas bestas. Os feitiços permitem ao usuário que ataque criaturas voadoras com uma fúria selvagem. Beleza.
É, acho que agora tem o suficiente pra colocar a estatística. Ah, não, pra Slay fazer o desse aqui só faltava ouro de juramento mesmo. Talismã item encantado. Barba de ferro, né? Isso aqui não dá. Barba, barba, barba de ferro. Enormes pulseiras de ferro que são usadas pelos Barbas Ferros para rebater os ataques inimigos. Agora, constantemente, a gente vai ter aqui, se a gente estiver perdendo o combate corpo a corpo, vai ativar as braçadeiras da evasão que dá velocidade e resistência física pra gente. Que é muito bom pra um senhor anão. E você pode colocar as runas que eu fiz aí, que ele não. Que não consegui colocar no Goto aqui no Félix, né? Eu preciso de mais uns turnos aqui. Coloca isso aqui level 3 também, vai. As pilhagens horrível. Você vai deixar a gente por aqui em cima já, né? Agora cadê o Nakai? É a questão. Aê, mas tava demorando, né, seus elfo traidor, filha de uma. Eu sabia, era só questão de tempo. Sabia. Elfo é uma desgraça, viu, mano? Até estranho que nessa campanha demorou, porque na que eu tava jogando de teste, o Tecla declarou guerra em mim cedinho na campanha. Ready, action. Espera aí que a gente já resolve essa treta aí, amigão. Pode colocar aqui crescimento. We honor the ancestors. Aí, pulmão de aço. Ready. Aqui coloca. Põe conhecimento pra gente pegar mais item mágico. Goldrake, coloca isso aqui, perdição de Goldrake. O deus ancestral anão parece ter algum plano para Goldrake, levando ele através da perdição desconhecida. Desde que ele jurou seu juramento acompanhando o matador, Félix também ficou preso nesse destino misterioso. No entanto, isso significa que eles estarão para sempre vagando, sem ser capaz de ficar parado no lugar, né? Sério, é tipo ficar calmo, parado no lugar. Eles também são capazes de sobreviver batalhas que muitos milhares outros morreriam. Então a gente ganha 25% de resistência global, tempo de recuperação de ferimentos menos 4. Vambora. If you want something done right, E vamos vir pra cá think agora, about que o it. Teclas aparentemente tá carente, né, Teclas? Vengeance awaits. Vengeance awaits! Isso define. Cara, eu vou até colocar um senhor aqui, porque eu tenho certeza que ele vai querer Lost atacar aqui. glories reclaimed. Armed and ready. Olha lá. Tinha certeza que ele ia querer atacar aqui. Master of Runecraft. Me ajudaria aqui. Martelador ajudaria pra caramba pra bater neles. Nada que um bom martelo na cabeça não faça os elfos mudar de ideia, né? Mas agora eu vou com a fúria de 10 mil anões em cima deles. Né? E não me arrependo. One more grudge avenged. Vamos colocar esse reforço de projétil para as catapultas. Calma que a gente só vai sobreviver, Matheus. Ridiculous. Ridiculous! Nossa, região inadequada, que bosta, hein? A província inteira inadequada pra mim. Você, eu pretendo seguir aqui pra cidade dos amigos do Nakai e o Thor é que lida sozinho embaixo, né, mano? É o jeito. Pior que você nem tem nada que eu precise, hein, Teclas? Além de declarar guerra em mim, você não tem nada que eu preciso. Vamos lá defender, né, velho? Tá com uma unidade aqui que eu não sei que unidade é essa. Calma aí. Ah, mudou o cartão da Guarda Arguenta também, ó. Guarda Arguenta tá mais bonitinha. E patrulheiros.
Bacana, bacana. Então a gente tem nossas cores. Vamos ficar encostado na pedrinha aqui, ó. Que é proteção grátis, né? Aí eu vou colocar vocês aqui. Alcaide vai ficar por aqui. Barba Longas aqui na frente. Mineradores espera aqui atrás. Junto com os guerreiros. Vocês têm que ficar aqui no cantinho. E marteladores. Fica escondido também para vocês chegarem destruindo todo mundo. Bom, a gente tem a runa de armadura, pelo menos. A runa de armadura tá corpo a corpo. Venha, venha, fracassado. Você que tá me atacando. Ele tá indo com o Guerreiro das Sombras aqui. Master of Runecraft, seeking revenge. Going full tilt. Vou ficar um pouquinho pra frente com o senhor aqui, que é pra revelar esses guerreiros da sombra que desapareceram. Olha lá. Sabia. Conheço, velho. Conheço o tipinho, rapaz. Você acha que me engana? Respeita aqui, velho. Fica se escondendo na sombrinha aí, velho. Medo de brigar. Agora, se vocês querem brigar de flecha, a gente pode conversar. Diego, boa noite. Valeias will. War machine ready. Long beards. Receba muitas flechas, amiguinhos. Do jeito que vocês gostam. Ok, de volta à formação, todo mundo. Pode tirar na guarda marinha ali, as guerreiras da sombra estão bem machucadas. Uma saraivada de flechas já desiste da vida. Tá, três cavalarias de cada lado, na direita duas arqueiras, na esquerda uma arqueira e dois milis. Aparentemente a cavalaria melee deles quis se matar. Também não entendi nada, então não me pergunte. Veio de graça aqui. Taking aim! Yes, yes! My ancestors all have vengeance! Machado neles aqui também, velho. For the ancestors! Move to attack! Tá, meus queridos anõezinhos pra cá dar a volta. Put those dwarven legs for the ancestor gods. Understood, Lord. Vem lixo. Segura a pancada aqui, velho. Vem pra cá. Vocês podem ir pra cá, guerreiros anões de arma grande.
Pode acertar aquela galera ali, ó. Guarda marinha, qualquer um desses aí, tá bom. Ready to strike! Vieram passar vergonha na minha cidade, é isso mesmo? Vou ter que pegar minha catapulta, não vai pegar não. Correu, safe. Strike out! Do we attack? Kill them! I am ready. Só machadada na nuca agora aqui, velho. Parece que alguém tá com saudade da Guerra das Barbas, né? Eu fiz tomar um pau. Agradecemos a sua visita. Volte sempre. Só tira que vocês conseguirem aí. Abraço. Na minha época é direito. Vamos colocar aqui ouro de Uramen de novo. E aí, Teclas, tudo bem? Fiquei sabendo que tem uma cidade aqui chamada Câmara das Visões, confere. Eu vou pegar ela pra mim, você não vai ter nada que você possa fazer a respeito, tá? Então só fica quietinho aí. What brings you here, manling? Lá vem, o que você quer? Não quero. Tô puto já com essa lustre aqui, velho. Esse Brasil aqui. Pedido de Morsleb, não vou gastar dinheiro com isso. Thoric Ironbrow. Vamos pra Câmara das Visões aqui. For vengeance! For vengeance! Eu acho que eu vou spoiler e ocupar esse daqui. Se bem que já deve ter level alto se for voar daqui. Vamos preocupar. Blame it for the old. Tem marco aqui. Tem recurso aqui. Que eu não tenho, eu acho. Eu vou tirar esse negócio aqui, repara esse. Aqui, vamos buffar agora. Eu buffei balesteiro, né? Que é o que ele ajuda bastante. Acho que agora o ideal seria buffar artilharia. Lançar ancores, canhão e canhão arco. E o balista? Lança setas. Fica onde? Nossa, tem um pro lança-ancores e um pro lança-setas? Aí é foda. Aí realmente foi complicado. Acho que eu vou falar lança-ancores, né? Melhor. Já que eles têm um bug teleguiado. Esse senhor sabe que a host dele se garante no combate à distância. Espero que seus companheiros de clã dominem essa habilidade. Eu também espero. Tried and tested. Lord of Clan Morgrim, armed and ready. Esse daqui. Agora vou colocar o martelo, martelão aqui que pediram, né? Martela ou martelão. Let us begin. Crescimento. What?
Vem vindo pra cá. Tem alguém cercando a minha cidade aqui, hein? Marcos. Praise Sigma. Marquinhos Gameplays. Você não venha com graça. Não me faça fazer isso, cara. Eu não quero. Você não toque nos meus artefatos, cara. Eu vou te contar, hein? Toda hora, bicho. Armed and ready. Tá, Oxiot, vamos colocar aqui. Quer dizer, não é Oxiot, Oxiot é o senhor. Oxio. Vamos colocar aqui a oficina de cerco. Rungnir's will. Master of Runecraft. Eu posso recrutar patrulheiras aqui agora, mas eu não tenho dinheiro pra fazer mais um exército. Infelizmente aquele mod dos heróis lá nós não funciona nessa facção, porque não foi colocado pra ela. Mas os de unidades funcionam. Não foi usado. Então não vou ter o herói patrulheiro, que é mó legal. Que até hoje eu continuo implorando pra alguém fazer eles via versão Senhor de Exército, né? Eu adoraria ter um Senhor de Exército patrulheiro, mó bonitinho, velho. Bom, espero que ele não pegue pra ele a cidade, né? Pilhar tudo bem, agora pegar pra ele é foda. Ah, agora ele foi mais esperto, porque aqui eu não consigo defender mesmo não, ele tá machucado. Isso aí tudo bem. Opa! Opa! Mas parece que os ogros estão do meu lado de novo, né, velho? Os ogros mandaram aqui um oi, velho. Oi, sumida. Mandaram um WhatsApp aqui, ó. Acabou de apitar aqui. Peraí. Só a sorte que não tem como chegar aí, velho. Mano, eu adoro a risada do Goto aqui, velho. Muito maneiro. Meu sonho é conseguir jogar RPG de mesa e dar uma risada igual o Goto que dá uma risada desse jogo, velho. Cara, que risada maravilhosa. E aí, Neto, boa noite, tudo bem? Tatuagem dos matadores. Goto que é coberto de tatuagens ancestrais, profetizando a morte de seus inimigos e protegendo ele de mágicas covardes. Essência magia 20%, chance de sucesso de ações de heróis inimigos menos 20%, imaculada mais 5% na província local. Vambora. Putz, pior que ele vai ter equipamento isso, né? Eu nem vou conseguir colocar o set pra ele. Ah, de boa. Ah, por um teco eu não consigo pegar a cidade deles, né? A gente vai se fazer uma emboscada. Por um teco não alcança aqui. Eu recuso. Vamos cercar aqui fazendo emboscada. Você ainda não... Ai, você tá só me querendo atrapalhar mesmo, né? Todos têm muralha, aparentemente. Na verdade, só a caverna. O monumento... Ah, deve ter também. Que é dois povoados pequenos. E aqui em cima tem orcs selvagens, hein? É muito estranho jogar de anão e não tá esmagando orc, realmente. High up! Se eu pegar esses matadores aqui que tá disponível, eu acho que eu consigo matar esse exército aí, velho. Mas é muito arriscado. Vou fazer um exército de patrulheiro pra isso aqui, velho. Embora não tenha herói patrulheiro, eu gosto de patrulheiros. Achei eles muito bonitinhos de unidade. Mas bem que não, eu só tô com 1000 de renda, velho. Esquece. Esquece que não vai dar bom, não. E agora, velho? Você tá em guerra com o Itza, né? Você tem duas cidades. Que é essa daqui. É, cara, você tá... Se eu atacar você, eu vou ficar preso pra atacar a cidade. Eu não consigo atacar de novo. Eu acho que o que é jogo pra mim aqui é esperar ver o que você vai fazer e depois eu ataco e sair disso. É o jeito. Ai! É, o ogro é gente boa pra caramba, né, velho? Pena que não consigo contatar eles agora ali. Vou pegar aqui dois patrulheiros build. Só pra falar que eu tenho. Patrulheiro parece uma criança com barba e cobertor. Então,
mano. É barba uma bonitinha, branquinha, limpinha, cheirosinha. Muito bom, velho. Emboscada, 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 emboscada. Filha da mãe, velho. Onde você tá indo, cara? Não, não é aí. Já tentaram fazer isso. Ih, mas ele tem Fênix agora. Acho que deu ruim, hein? Acho que agora deu ruim. Ah, deu ruim nada, tá de boa. Só tem a Fênix preocupante e o Tecnos, velho. E o Tecnos não tá tão level alto, parece. Vamos lá, vamos lá. Vou ficar nesse canto aqui, eu acho, né? Embora. Ah, vou ficar aqui mesmo. Tem a minha pedra aliada aqui. Protetora de flancos. Incrivelmente incrível. Ué, consegui recrutar um patrulheiro? Ah, não, esse aqui veio na guarnição. Bom demais. Mais um arremessador de machados então para nossa defesa. E os arremessadores de machado sempre fica aqui na lateral. Quer pra pegar? Ai, que bonitinho com as patrulheiras. Aí, ó. É que senhorzinho simpático. Não é um senhorzinho simpático, velho. Se eu olharia na rua e daria bom dia pra ele, velho. É um senhorzinho muito simpático, velho. Não tem como falar que não é, velho. Você fica aqui. Você fica aqui. Aí vocês aqui no meio, né? Igual outra vez, que eles vieram se matar. Vocês aqui atrás. Mineradores também. E martelador fica só na. Da observação, por enquanto. Parece um professor de filosofia? Aí, ó. Então é um cara que você tem vontade de abraçar, velho. Ou não, né? O cara é professor de filosofia louco também. Acho que é requisito pra dar aula de filosofia ser um pouco louco. Vamos lá revelar isso de novo, porque esse tem Guerreiro da Sombra, né? Já sabe a estratégia. Ele dá a impressão que tu passa e fala bom dia, senhor, e responde bom dia, filho. Exatamente, velho. É exatamente isso. Cadê? Ah, tô tomando flecha já, cadê eles? Estão ali, mas não estão. Estão escondidinhos. Fica parado tomando flash aqui. Vai, joga. Mentira, zigue-zague. Joga flash que eu jogo pedra. Vou subir dois patrulheiros aqui pra ajudar a matar eles logo. Que o alcance desses bichos aí é muito grande. Como é que vai rápido? Vai dois em cada. Depois vocês voltam aqui. Dá tempo. Pode parar de sumir, por favor, que meus balesteiros não tem Sharingan, velho. Acho que eu deveria aumentar a armadura de vocês, né? Pra tancar essas flechas aí. Mas essa briga de por aí a gente ganha. Vou virar aqui nesse aqui agora um pouco. Pega o guarda marinha que ele é mais chato. Vamos de prata aqui. Inclusive, se eu ter que vir aqui pra frente, não vai dar ruim. Acho que vai dar ruim. Deixa eu voltar todos vocês, vai. Volta pra segurança da formação. Vocês vêm pra cá. Pode tirar em qualquer aquilo deles aí, velho. Continua ali na guarda-marinha, de boa.
Find your targets! Very well! É a cavalaria primeiro. Right! The clans unite! You picked the wrong house, fool! Tá, vai lá pegar essa Fênix, marteladores. Sai debulhando todo mundo ali. Vocês não podem ir pra cá. É muito arqueiro, mas vambora, velho. É muito, muito, muito arqueiro. Eita, o Tech já tem isso? Aí machucou. Eu machuco meus sentimentos. Ah, na verdade não é dele não esse aqui. É dessa maga do fogo ali. Agora vamos pra cima aqui dos caras deles. Tem um monte de martelador preso aqui atrás, a gente vai brigar lá na frente. Armadura pra todo mundo. Passa tudo de onde você bater nessa Fênix aí, véio. Essa vez não tem a gente perseguir. Eles não alcançam o Guerreiro das Sombras. Agora vai nesse daqui. Atira nesse que tá full life ainda. Atira ele também no que tá full life, gente. Vamos lá. É, esse aqui deu F, vai ser louco. Sai de perto do Tecnos, ele vai arremessar machado lá. Ah, se tivesse pegado o matador, aquela Fênix eu estaria morto. Foda. Wait, demon, blood! Ready to strike! Let no one. Torek se vingará desse parada. Ready to strike! General meteu o pé. É, catapulta matou 240, velho. Retreat! Understood, Lord! Ah, só que a gente tava level 3. Quanto triste precisar de level alto. F. Eu voltarei, Teclas. Aguarde!